E se você fosse fazer uma lista dos principais influenciadores fitness do Brasil, você colocaria o Renato Cariani nela? Lembrando que a Polícia Federal concluiu o inquérito em que ele foi indiciado por associação ao tráfico de drogas, lavagem de dinheiro e tráfico equiparado, crimes que podem somar em uma pena de mais de 26 anos. Mas é isso, gente. A investigação não impediu que ele recebesse o prêmio iBest de melhor influenciador fitness do Brasil. E é a segunda vez que ele vence, viu? Cariani, inclusive, falou sobre isso nas redes sociais. Vamos ver. Esse indiciamento aconteceu no dia 18. No mesmo dia 18, antes de eu sair do meu depoimento, ainda dentro da delegacia, todas as plataformas já estavam noticiando. E hoje eles resolveram noticiar novamente. A única novidade que tem, mas isso não aconteceu hoje, tá? Dia 10 de janeiro já. A Polícia Federal já encerrou as investigações e agora cabe à Justiça entender se ela tem ou não material suficiente para oferecer para isso transformar-se num processo. E aí então começa um processo para avaliar quem são os culpados, os grandes responsáveis e quem não são. Mas esse indiciamento já tinha acontecido há muito tempo e a imprensa resolveu notificar novamente. Não sei porquê. Mas não vai tirar a minha alegria do meu prêmio que vocês, graças a vocês, eu tive a honra de conquistar. Dando que, segundo as investigações, o esquema do qual o influencer faria parte desviou em 6 anos uma quantidade de substâncias químicas capaz de produzir 15 toneladas de crack. Os produtos valeriam aí cerca de 6 milhões de reais e, de acordo com o delegado Vitor Bepu Vivaldi, as cifras do mercado clandestino poderiam chegar a valores estratosféricos.